not too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. But let's see what it means to be living. You got a fast car, fast enough to move the highway. Are you gonna make a decision? Please tonight, die this way. Bora chegando, galera! Já já a gente começa! Bora, galera! Quem puder, compartilha! Agora tá! Cheguei! Bom, eu sempre coloco a música antes para as pessoas irem entrando. Paulinha, Jéssica, bom dia! Bom dia, gente! Uma gripe que não sai da minha pessoa. Já faz 3 semanas que eu tô nessa luta de resfriado, dor de garganta, mas dor de garganta melhorou. Bom dia, Ká! Bom dia, Sandra! A dos dogs! Ahá! Galera, bora começar? Bora tentar aí? Eu também tô... Pelo menos o espirro melhorou um pouco. Aqui em casa a gente tá numa troca, assim, intensa, sabe? De gripe. Os cabelos tudo arrepiados, mas vambora. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Sejam todos muito, muito bem-vindos. É sempre uma delícia conseguir conversar com vocês toda terça-feira às 8:30 da manhã. Lembrando que esses vídeos eu sempre posto depois no YouTube. Se porventura vocês não tiverem acompanhado, não conseguirem ver até o final, vai lá amanhã que estará lá o nosso vídeo no YouTube, ok? Gente, hoje o jogo é rápido, pra variar, pra vocês não perderem tempo, pra gente otimizar. Tá um lindo dia! Vou copiar aí um coach que eu gosto muito que fala, lindo dia pra se viver! Tá um lindo dia pra gente correr atrás dos nossos sonhos, atrás dos nossos objetivos. Ontem eu soltei 3 frases que muitas, muitas pessoas se identificaram. Ó, quem puder... Aqui embaixo no bonequinho, compartilha, que aí vem mais gente pra participar. Mames agradece. Se puder. Se não puder, se estiver dirigindo, se estiver fazendo alguma coisa, bora escutar o que eu tenho pra conversar com vocês, porque é sempre na ideia mesmo de ajudar, tá bom? Ontem eu soltei 3 frases e essas 3 frases acabaram pegando muita gente, né? Eu não sei se eu tô no caminho certo, foi a primeira,
Eu tenho muito material e não sei nem por onde começar. E sinto que não estou preparado, mas irei fazer a prova apenas como teste mesmo. Bom, a primeira frase. Não sei se estou no caminho certo. A gente sente muito isso, né? É constante essa agonia na nossa vida profissional, às vezes pessoal. E às vezes a gente está lá se empenhando, querendo alguma coisa, e às vezes fica com aquele medo, com aquela incerteza, e sempre com aquela sensação de que não nasceu para isso, de que está no caminho errado, ou de que não está fazendo certo, de que não está fazendo o que deveria fazer, e que não vai dar certo, que vai dar errado, porque não deu certo até hoje, não vai ser agora que vai mudar. Se você tem essa ideia, né? Quanto mais audiência, mais desencanta. É normal também, durante a caminhada, a gente procurar válvulas de escapes, tá? Eu não sei se isso é para mim, não sei se é isso que eu quero. É muito importante a gente se ouvir, se conhecer durante a caminhada. Quando você sente que você não tá no caminho certo, primeiro ponto, é normal? Extremamente natural, porque quando a gente tá lutando, tá brigando por alguma coisa e algum sonho, especialmente um sonho, é natural que a gente fique receoso, é natural que todos os medos venham à tona, é natural que a gente comece às vezes a desacreditar até mesmo do nosso potencial, a nossa autoestima vai lá embaixo. É difícil pra caramba. É uma luta constante com equilíbrio emocional, com o seu esforço. É extremamente natural. Agora, quando você percebe que a sua vocação tá gritando, tá cantando pra outro lado, aí sim, corre pra outro lado, não tenha medo de mudar, né? A autoestima, ela faz todo sentido. Em toda busca por sonho, em toda luta, você tem que se preservar. Sabe aquela coisa, né? Que se você não se amar, se você não. A caminhada é muito dura. Se você não se amar, se você não acreditar que você tá dando o seu melhor, e se você não der o seu melhor, dificilmente você vai conseguir. Eu sei que tem muita gente que várias vezes, diante em razão e pós prova, após um não, às vezes, poxa, eu quero muito uma promoção no trabalho, me matei, dei o sangue e eu não tive a resposta naquele momento da maneira que eu gostaria. É muito difícil você superar esses nãos. É, claro que é, principalmente quando você se doa, quando você se esforça, quando você se joga, é muito difícil você conseguir superar uma derrota. Mas não é impossível. Todas as pessoas conseguem, quando elas estão realmente empenhadas, elas conseguem superar. Não tô falando que é fácil, é sempre muito difícil, é sempre muito doído. Ninguém gosta de receber não. Não tô falando nenhuma novidade. Ninguém gosta de receber não. Ó, a Sandra já se achou que ama tributário. Cara, tributário. Quando você se encontra na caminhada, quando você percebe que você quer aquilo, é porque você tá no caminho certo. A maneira como você vai fazer para alcançar aquele sonho, aquele objetivo, não define se você tá no caminho certo ou não. O que define você estar no caminho certo é você estar com aquele foco, com aquele objetivo, com aquele resultado final em mente. É aquilo que eu quero. Perfeito, então eu já tô no caminho certo. O resto é ajuste. Quando você fala que tem muita coisa, tem muito material ou tem muitas ideias, porque eu sei que tem muito empreendedor que às vezes me escuta. Poxa, eu tenho muita ideia, eu tenho muita coisa e eu não consigo passar para o papel, eu não consigo executar. Quando você tem muitas ideias, ponto um. Quando você tem muito material, quando você é concurseiro, muita coisa para estudar, você tem que se organizar. Primeira coisa que uma pessoa de sucesso faz é, ó, passar para o papel, fazer uma linha mesmo, lógica.
de raciocínio, de passos certeiros que você deve dar para alcançar aquele teu objetivo. Então, olha, quando você fala para mim, não sei se eu estou no caminho certo, você tem certeza de que é esse o objetivo que você quer alcançar? Tenho. É o que meu coração grita. É o que a minha vocação fala. Então você está no caminho certo. A maneira como você vai chegar lá, vem pro ponto 2 comigo, ó. Tem muita coisa, muita ideia. Eu tenho muito material, eu não sei como me organizar. Bom, quem é concurseiro já sabe. Tem mentoring. Custo capa. Lógico, gente, ó, eu tenho uma aluna que esses dias veio falar pra mim, Carlinha, comprei material de fulano, de ciclano, de beltrano, do curso tal, do curso tal, do curso tal, e não sei o que fazer, não sei como me organizar. Manda pra gente. Conversa com quem trabalha. Se você não conseguir se organizar sozinho, converse com quem entende do assunto. Quero montar um negócio, tenho várias ideias, umas ideias muito boas, mas eu não sei por onde começar. Primeira coisa, passa para o papel as suas ideias. Escreva tudo aquilo que a gente escreve, começa a ganhar vida, começa a tomar forma. Escreva e converse realmente com quem também entende do assunto. E aqui, vários grupos de negócios existem aí no mercado que podem ajudar. Eu faço parte de um muito bacana, Êxitos Grupo Business, Group Business, que eu não tenho alma empreendedora, é muito difícil para mim empreender, porque eu sou uma pessoa muito nerd, estudiosa. Então eu tenho um cursinho. Para mim é muito complicado. Bom dia! É muito difícil para mim. Às vezes, Carla, você tem que pegar depoimento. Ah, gente, o aluno passa. Se o aluno quiser mandar, ele manda. Se não quiser mandar, não manda. Eu não fico fazendo merchan. Não, vamos, não sei o quê. Mas eu sei que isso para muitos faz diferença. Por quê? Porque às vezes a pessoa não conhece, vê o depoimento de outro. Aí fala, não, vou naquele. Percebem? Olha, eu poderia estar ajudando muito mais pessoas. Eu ainda tô naquela, não, vamos na propaganda boca a boca. Quem gosta de mim indica. Ótimo, excelente. Só que a gente, quando tem um sonho, a gente tem que passar pro papel, a gente tem que correr de todas as maneiras e de todas as formas pra gente conseguir tirar do papel e efetivar. Então, ó. Tá no caminho certo? Como é que eu sei se eu tô no caminho certo ou não? É o sonho que eu quero? É aquilo que eu quero? É o que a vocação grita? Perfeito. Ponto 2. O que que eu preciso fazer para chegar até lá? Eu tenho muitas ideias, eu tenho muitas coisas, eu tenho muito material. Eu fechei 10 cursos e eu não tenho tempo para ver nada. Não tenho aula, não sei qual aula priorizar, eu não sei qual material ler, eu não sei, eu tô perdido. Conta com a ajuda de quem sabe. Não perca tempo com esse caminho. Executa. Porque a parte mais difícil, eu costumo brincar, fica para você, que é a execução propriamente daquilo que foi colocado, das metas. Só que muita gente emperra nessa organização. Organização é tudo. Eu consigo me encontrar? Ótimo! Se organize, se encontre, passe pro papel. Quando você fala para mim que não sente que está preparado e que você está indo só para testar, isso, como tudo na vida, não espera o momento certo. Sabe por quê? O momento certo raramente chega. Sabe aquele momento com aquela cartinha na sua mão que fala: olha, sua hora é agora. Esquece isso. O momento quem faz é você. Através de dia a dia, luta a luta. Cada batalha, cada treino, cada suor, cada choro, cada lágrima, cada derrota, quem faz o momento decisivo na sua vida é você. E não pense que o momento decisivo é aquele, ok, esse é o meu momento decisivo. Vai ser no dia 8 de outubro. É o meu momento decisivo. Acabou! Não. Ah, obrigada, gente. Obrigada, Ariane. Ah, vai, coruja. O momento decisivo é hoje. O momento decisivo é agora. O momento decisivo é o dia a dia que você está sentando e estudando. O momento decisivo é o dia que você está pegando ali aquela matéria infernal
que não te desce, que não te grava, e que você fala, eu já errei isso daqui umas 15 vezes, eu não posso errar mais, eu não vou errar mais, eu vou inventar o que for preciso para gravar aquilo. O momento decisivo vem das amizades que você faz no caminho, vem das trocas que você faz no caminho, e troca aqui, gente, não é troca de material também, mas é principalmente troca de experiência. Eu vejo muitas mães, muitos pais que estão ali, ó, na sofrência, estudando para concurso, trabalhando, cuidando de filho, ali, ó, no sufoco. Por isso que eu fiz até um grupo, que faz tempo que eu nem converso muito nesse grupo, mas o pessoal tá interagindo, que é uma beleza. Só direcionado para mães e pais concurseiros. Por quê? Porque é difícil. A luta é difícil. E quando você encontra outras pessoas e se identifica, você vai percebendo cada vez mais que o momento decisivo é agora. É o dia que você chega em casa cansado de um longo dia de trabalho, ou é um dia que você chega ao final do dia depois de várias coisas que você teve que fazer, porque afinal de contas você só estuda, então você é a pessoa que está livre para ajudar a levar uma avó no médico, uma mãe, enfim, uma tia, ou para pagar a conta, ou para fazer não sei o quê. E lógico, você só estuda, então todo mundo trabalha e você tem que quebrar esse galho, só que as pessoas não veem que você acaba perdendo um tempo grande nisso. Só que você tem que ir, não dá pra você pular essa etapa. E você cansado e esgotado de um longo dia nessa vibe, você chega e ainda tem que estudar com aquilo na cabeça. Meu Deus, eu não estudei o que era pra de manhã, já tá quase final da tarde, eu não estudei o que era de manhã, o que era tarde, e agora? E agora que você dá o sangue, e agora que o teu momento decisivo é agora. O momento decisivo da vitória não é o dia que você pega ali, ó, a tua toga. O momento decisivo não é quando a tua empresa está no topo. O momento decisivo é quando você passou a acreditar. É quando você passou a olhar que aquele é o teu resultado final. Que aquilo é o que você quer, que aquele é o teu sonho. O dia decisivo, o momento decisivo, é quando você passou para o papel. É quando você passou a se organizar. É quando você passou a cumprir as suas metas. O momento decisivo é quando você parou de pensar que estava indo só para fazer um teste. E, ainda que com pouca carga ali nas suas costas, de conteúdo, de conhecimento, você foi para cima e foi para valer. Porque se você estudou só 30% do conteúdo, esses 30% vão ter que bastar. Porque os outros 70% vai ter que vir na memória. E se não vier, paciência. Não é motivo para desistir, não é motivo para parar, não é motivo para chorar, é motivo para te deixar com mais fome de vencer, com mais vontade, com mais gana. É isso que você tem que colocar na sua cabeça. É isso que você tem que colocar na sua caminhada. O momento decisivo, o conforto, dificilmente ele vem. É você que tem que criar, é você que tem que perceber que o teu dia a dia é você que faz. Ok? Não sei se vocês gostaram do Periscope de hoje. Eu espero que tenha ajudado de alguma maneira, de alguma forma, para você entender que se você realmente tem aquele sonho, você está no caminho certo. Se você tem muita coisa, muitas ideias, se você tem muito material, se organiza. Se você não consegue fazer isso sozinho, corra atrás de quem possa te ajudar. E no final de tudo, galera, ó, lembra, você não tá ali pra brincadeira, você tá ali pra brigar e brigar sério, brigar firme. Não é porque as suas derrotas anteriores te fizeram sofrer que você vai desistir. Se permita errar, se permita crescer com seus erros. Você com certeza tem matérias ou tem situações que passou na sua vida que te fez sofrer, natural, faz parte. Lembra, a vida é aprendizado, crescimento, aprendizado, crescimento. Tenha as suas histórias anteriores, as suas derrotas passadas como um aprendizado, como uma crescimento, uma certeza de que você está aprendendo. Lembra, você não está aqui para brincadeira. E o momento decisivo para você passar, para você alcançar e conquistar seu sonho é agora. É o dia a dia,
É o dia que você realmente encara o cansaço. É o dia que você realmente encara o quê? A tua baixa estima, o teu crítico interno. É quando você grita de volta para ele e manda ele calar a boca, porque você é bom e você não tá aqui por acaso. Bora então encarar mais esse dia maravilhoso pela frente? Galera, isso que eu fiz com vocês é uma parte de coaching, tá? Não tem nada a ver com mentoring. Isso é coaching. Hoje eu tenho 3 mentorings logo cedo, avançado, que as minhas corujinhas já estarão me esperando logo, logo. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou, essa semana, prometo que eu vou abrir a agenda para pegar mais coaching, tá? E há pedidos de muitas pessoas que ficaram mandando e-mail, que Francisco foi me passando. Algumas pessoas não querem uma preparação tão longa de coaching, 5 sessões ou 10 sessões. Então, eu vou fazer uma diferencinha aí, tá? Em alguns pacotes, mas só nessa semana que entra agora, tá bom? Hoje eu vou ver se eu já libero isso pra vocês, se eu conseguir, né? Tempo. A diferença de mentoring e coaching, Paulinha, o coaching, ele é uma assessoria, uma ajuda que a gente dá realmente pro coachee pra ele conseguir encontrar o caminho dele. Para que ele possa efetivamente tirar do papel os sonhos, as ambições, o que ele quer da vida pessoal, profissional, de tudo. E em cima disso a gente trabalha várias ferramentas para alcançar. Agora, o mentoring é mentoria. É como se eu fosse a sua mentora, que é o que eu faço contigo nos planos de estudos. Eu indico exatamente o que você vai estudar. Aí já entra, lógico, o meu conhecimento na área dos concursos públicos, como professora também, formada na área jurídica, lógico, com especializações, etc, etc e tal. Ok? Então, beijo! Obrigada, obrigada, obrigada! Quem pôde me acompanhar até agora, valeu de coração, brigadão mesmo. Vou deixar isso daqui disponível no YouTube. Eu acho que eu já vou baixar até agora, porque senão amanhã corre o risco de eu esquecer, né? Galera, um beijo grande, obrigada de coração. Foi lacrador isso aí. Momento decisivo é agora! Vamos que vamos! Beijo grande! E eu fui!